shiatsu facial pode auxiliar no tratamento de bruxismo? Estamos aguardando sua visita. É verdade. Estou para programar. Tive uma dificuldade de encontrar um lugar que tenha macas no Rio de Janeiro para a gente poder estar organizando esse curso aí, tá, Jorge? Mas, ó, o shiatsu facial pode auxiliar no tratamento do bruxismo, sim, tá? Ainda mais trabalhando aqui, ó, masseter, tá? Na região toda. E os exercícios, você pode pegar uma luva, tá? Descartável, colocar o dedo lá dentro e trabalhar também a musculatura por dentro, tá? Por dentro, e isso pode aliviar ali a tensão. Lógico que na questão do bruxismo, eu até interpretei aqui assim como da articulação temporomandibular, né? Que a gente vai ter que soltar essa articulação para ver se diminui o bruxismo, diminui o ranger dos dentes. Mas se não diminuir o ranger dos dentes, aí tem que procurar um dentista e fazer a plaquinha mesmo para não estragar, né, os dentes em si, tá bom? Manuel de Lima. A Ana falou assim, ó, resposta, ela tem 31 anos, toma remédios para depressão, problema leve de coração e reumatismo. Talvez foi o uso de muita medicação. Pâncreas... Ah, sim, entendi. Nesse caso, né, não tem como você estimular o pâncreas em si, não vai reverter essa situação, tá? Então, por isso que aí você tem que trabalhar mesmo para aliviar a situação dela, tá? De acordo com a medicina chinesa, quando a gente trabalha ali, por exemplo, com a teoria dos 5 elementos, quem pode suprir essa função do pâncreas, tá? Vai ser o baço em si, o estômago, né? Então, esses órgãos podem estar auxiliando bastante para compensar essa energia que foi diminuída do pâncreas em si, tá? Mas, com certeza, você estimulando pela reflexologia, você pode sim eventualmente ajudar. Não tem evidências ainda nos dizendo, ó, vai melhorar. Não tem, mas é uma possibilidade sim, tá bom? Isabel, obrigado, prof. Mais massagens com pedras quentes tem contraindicações? Tem contraindicações clássicas, né? Febre, inflamação e infecção aguda, ainda mais porque ela gera calor. Então, se ela gera calor, tá? E a pessoa tá ali e você aplica massagem quente, você aumenta mais ainda a inflamação, a infecção. E aí é contraindicado, entendeu? Fratura recente ali na hora, lesões na pele, varizes inflamadas, quentes, também é contraindicado, tá? As contraindicações clássicas da massoterapia, ainda mais por causa do próprio calor da pedra, né? Que tem que tomar mais cuidado, tá bom? Adalto Santos, olá. Na sua opinião, de 0 a 10, quanto o massoterapeuta e quiropraxista tem que saber de anatomia? Um massoterapeuta de sucesso e um quiropraxista de sucesso, com certeza a nota é 10. Então, para você começar a trabalhar com massoterapia, você não precisa saber tudo de anatomia. Você precisa saber o básico, as contraindicações, tá? Que isso vai fazer diferença. Então, no meu curso, eu ensino por etapas. Conforme você vai evoluindo, vai aumentando o seu conhecimento, o conteúdo que você tem que aprender, tá? Dá para você aprender tudo de uma vez, mas dá para você ir aprendendo fracionadamente. Então, etapa por etapa. Não precisa saber de tudo logo de cara. Na quiropraxia, a anatomia óssea é mais importante de início. Porém, também assim, se eu disser para você que eu aprendi a fazer as manipulações, eu aprendi as manipulações com 17 anos, sem faculdade, sem curso nenhum. Por quê? Porque o sensei lá no Japão, que gostava de mim, me ensinou as manobras gerais da coluna vertebral. Então eu já fazia isso com 17 anos, sem formação nenhuma, sem saber o que é um músculo, o que é um osso, nome. Então, se eu disser para você assim que, numa opinião sincera,
eu preciso saber de tudo para conseguir fazer e ter resultado? Não, não preciso saber de tudo, tá? Porém, para você se tornar um profissional de sucesso, seja massoterapeuta, seja quiropraxista, aí é 10. Se você não souber, você não vai evoluir, tá? Você tem um limite de resultados quando você não tem conhecimento. Você gera um limite de resultados. E aí que eu digo que depois que eu voltei para o Brasil e fiz a faculdade, que mudou um pouco a chavinha nos meus atendimentos, nos meus resultados, a própria adaptação para atender brasileiros e não mais japoneses, que são diferentes, corpo diferente, estrutura diferente, hábitos diferentes. Então, tudo isso influencia, tá? Então, nesse sentido, espero que eu tenha ajudado aí, viu, Adalto? Marli, sou de Brasília e não sei como precificar. Atendo em domicílio, como faço? Marli Souza. Essa é uma dúvida também que muita gente tem, né? Como precificar, ainda mais atendendo a domicílio. Eu sempre digo para vocês que a precificação, ela tem de 4 a 5 etapas, tá? 4 a 5 partes. Então, primeira parte, que é o custo fixo. Custo fixo. Quando você atende a domiciliar, você não tem custo fixo, mas você pode transferir todo o custo fixo para o seu custo variável. E o que é o custo variável? É o deslocamento, é o Uber que você vai cobrar, e você precisa ter esses valores em média. Brasília é uma cidade muito grande, o Uber, né, se deslocam muito grande. Se você não tem carro, você tem que considerar esse valor. E mesmo no domicílio, você tem que ter mais ou menos uma projeção de quilometragem, de raio de quilometragem que você vai andar, e em cima calcular um valor. A vantagem é o seguinte, você vai pegar o aplicativo do Uber e vai colocar que você vai atender de um lugar para um lugar máximo que você possa atender na região de Brasília, tá? Porque você pode, de repente, restringir a região que você trabalha para não correr o risco de ter um prejuízo por causa do deslocamento. Então, vamos supor que ali o Uber deu R$ 30 para você ir. Beleza, R$ 30 para ir, R$ 30 para voltar, R$ 60. Então, esse é o preço que você tem que ter ali mínimo, né, para poder pagar o Uber. Então, se você já considerou custos variáveis e os custos fixos, que está ali em torno de 60, mais alguns materiais, tal, R$ 65, tá? Você vai ter que pensar qual que é o prolabore seu, o quanto que vai ter que sobrar livre dessa sessão de massagem para você pagar as suas contas, tá? O quanto que você quer receber no final do mês, tá? Então, você vai ter que definir esse valor, R$ 50, R$ 60, R$ 30. Para você ter uma ideia de quanto que é esse valor, eu sempre falo para você fazer aquela conta assim, quanto que é o salário livre ideal que você pretende ter? Quanto que você precisa para pagar suas contas? R$ 5.000? Se você precisa de R$ 5.000, tá? Você precisa atender quantos clientes para poder atingir esse valor de R$ 5.000? Então, você vai dividir pela sua capacidade de atendimento total. E aí você vai ver que você precisa atender X clientes por dia. E aí vai ter um valor final por hora de trabalho. E aí eu digo assim para você, se você tirar R$ 50 livres para você de prolabore, isso vai significar que se você atender 2 clientes por dia, você vai ter R$ 100. Se você atender 4, você vai ter 200. Se você faturar R$ 200 livres, tá? E atender durante 20 dias, você vai estar faturando R$ 4.000. Se você trabalhar 25 dias, você chegou nos seus R$ 5.000 atendendo 4 clientes por dia. Será que isso é um bom salário ou não? Vai de cada um.